Mas eu me tornei uma pessoa praticamente alcoólica por causa disso, que eu tomava muito bebida, né? Eu consolava através da cerveja, então eu bebia muito. Até ele mesmo trazia caixa de cerveja para dentro de casa, porque era onde que eu via meu consolo, porque era muito ruim. Então era como a senhora era conhecida, por mais uma pessoa na sociedade que sofria. Quando a senhora chegou na igreja, o que a senhora fez? Olha, assim que eu cheguei para a igreja, eu fui uma pessoa que eu fui usada pelos espíritos, né? Então eu servia muito tempo as entidades. Então eu cheguei com dores de coluna fortíssima e os médicos já tinham falado que eu não tinha mais condições. Então foi quando eu cheguei na época da Fogueira Santa. E na época que eu tinha na mão, eu tinha só 2 bicicletas, era o que eu tinha para mim. A senhora tinha 2 bicicletas? 2 bicicletas. Aí a senhora pegou um envelope como esse, foi isso? Pegou um envelope. O que a senhora fez com as bicicletas? Eu falei assim, olha, primeiro eu comecei a construir alguma coisa que era bolo, né? Eu sabia fazer bolo, comecei a fazer o bolo, comecei a vender bolo e daí, junto com todo o dinheiro que a senhora ganhava, a senhora fazia o quê? Eu fazia bolo e botava no envelope, eu e minha filha. Daí depois, quando chegou na véspera, eu falei assim, agora vai ser as 2 bicicletas juntas. Daí eu peguei o bolo da bicicleta e coloquei junto. Foi aí que eu comecei. Foi a primeira Fogueira Santa da senhora? Foi o começo de tudo, foi aí. A última Fogueira Santa que a senhora participou, que foi no meio desse ano, o que a senhora fez? A última agora, assim que começou a falar, eu já falava no meu coração, olha, eu vou pedir algo assim que vai deixar você estremecido. E ali falava muito forte, pastor. E quando eu fui para a reunião, quando foi falado, Deus falou assim, agora eu quero o seu carro. Na época eu tinha um carro. Você está vendo? Não foi o homem que falou para ela, foi o que? Foi quem? Por isso que agora, nessa Fogueira Santa, ninguém vai ficar chegando aqui. Você que vai fazer seu voto de sacrifício? Ninguém. Deus vai falar para você qual vai ser o seu voto de sacrifício. Por que Deus honrou Abraão e depois, agora você vai saber o que ela tem através desse sacrifício? Porque o que ela fez e o que Abraão fez, isso foi o máximo. O máximo. Estava acima de tudo. Por que Deus não pediu um boi para Abraão? Por que Deus não pediu para Abraão, de repente, o ouro, a prata? Mas sabe o que Deus pediu para Abraão? O filho. Ele disse assim, toma teu filho, o teu único filho a quem amas, e vai-te à terra de Moriá, e oferece ali em holocausto sobre um dos montes que eu te mostrarei. Deus pediu aquilo que era mais importante. Mais importante. Por isso, se você for subir aqui para pegar o seu envelope da Fogueira Santa, e o que você vai fazer não é um voto de sacrifício, não sou, porque não vai acontecer nada na tua vida. E por isso você vai ter que falar para Deus, o que eu tenho que fazer? O que você está me pedindo? E a senhora, então, sacrificou o carro, a senhora vendeu o carro. Daí, assim, Deus não falou, não falei para ninguém, não comentei com ninguém, era só eu e Deus. E aí eu saí, falei assim, agora eu vou vender esse carro. Saí de porta em porta, e aí Deus honrou, eu vendi e eu subi o altar. Colocou tudo no envelope? Coloquei tudo que eu tinha no envelope. E aí e quando eu desci, depois de 2 meses, Deus já preparou um outro carro, que é o que eu tenho agora. A senhora já conquistou o carro? Já conquistei o carro. E no mesmo tempo, foi quando Deus abriu a visão do meu esposo, que ele não tinha visão de comprar assim, um apartamento melhor para nós. E aí agora eu já consegui meu apartamento em julho e agosto já estou recebendo meu apartamento novo. Como é que está o casamento? Completamente restaurado. Meu esposo hoje ele senta, que nem a palavra de Deus diz, hoje ele senta no meio dos amigos dele, todos estão falando mal das esposas, e ele fala assim, pois a minha esposa ela é diferente, tanto eu como o meu casamento. Então hoje o nome da senhora é diferente, né?